Olá, amigos, bom dia, bem-vindos a mais este encontro aqui no canal Daniel Simões. Sejam todos bem-vindos. E o tema de hoje é o tema central de todo o trabalho que eu tenho vindo a desenvolver, que é o estudo de si e o estudo da percepção da realidade que temos. Como quem está mais atento já leu, lá no canal. Eu vou iniciar este o grupo dar reativar as atividades aqui no grupo, mas de uma forma um pouco diferente. Vamos focar aqui no grupo no tema central de, dos trabalhos que tenho vindo a desenvolver. Que é o estudo de si e o estudo da percepção da realidade. Quando nós fazemos estudos sobre o sistema de organização e funcionamento corporativo e institucional do país ou do mundo, o que nós estamos a fazer são estudos sobre sistemas de organização, de comportamento e funcionamento. Que as pessoas criam para andar aqui neste planeta. Sabemos muito bem que a maior parte destes sistemas de organização e funcionamento eles servem para controlar o movimento físico das pessoas e a percepção da realidade. Então, nada melhor do que nós estudarmos o que verdadeiramente somos, procurar despertar a memória da nossa real natureza. Nós estamos aqui aprendendo sobre o que somos. E existe uma diferença muito grande entre despertar a memória de o que somos e evoluir espiritualmente. Se nós olharmos a evolução espiritual como algo uh, de multidimensional, algo infinito, se é a mesma coisa que nós estarmos a contemplar o vazio, o abismo, que de alguma forma nós sempre estamos. Mas se nós olhamos para o, a nossa estrada, a estrada que temos que caminhar, e ela for infinita, isso é a mesma coisa do que não sairmos do lugar. Porque, por mais que nós andemos, por mais que nós caminhemos, sempre vai faltar o infinito para caminhar. Isso poderia ser algo motivador se nós olhássemos a criação como algo exponencialmente diversificada para o infinito. Mas se nós olharmos bem para isso, isso traz-nos traz a sensação de vazio, de nada. Afinal, estamos caminhando para onde? Se a caminhada é infinita, podemos caminhar em qualquer direção, que estamos sempre caminhando na direção certa. Porém, quando nós voltamos a atenção, o foco da atenção, o foco de concentra à atenção no centro de si, começamos a perceber a realidade de uma forma um pouco diferente, não como uma evolução espiritual infinita, mas como um despertar que pode ser alcançado de forma completa. Nós estamos aqui fazendo uma caminhada de despertar. Ninguém está aqui desperto completamente, ninguém é completamente iluminado aqui, mas todos, de alguma forma, já estamos iluminados. Existe uma grande diferença entre a pessoa ser iluminada ou desperta e a pessoa ser completamente iluminada ou completamente desperta. A partir do momento que o mestre faz uma apresentação sobre a real natureza de si o discípulo, o neófito, ele torna-se iluminado porque ele passa a lembrar a sua real natureza. Ele já sabe onde está o centro de si. Ele já conhece o centro da sua real presença em si. A partir desse momento, o neófito, treinando, meditando, se percebendo da sua real presença, ele vai amplificando o conhecimento e a memória de si. E isso não é infinito. Chega um momento que o ser desperta completamente a memória sobre a sua real natureza. Isto traz-nos uma perspectiva completamente diferente das ideologias e de, das visões que têm vindo a ser trazidas para a humanidade e que estão levando a humanidade para o caos que nós estamos vendo nós já temos falado aqui e várias pessoas falam que a guerra que nós estamos travando é uma guerra essencialmente mental uma guerra espiritual então o que isso significa verdadeiramente significa que Está havendo uma guerra pela percepção de cada indivíduo. A guerra verdadeiramente já vem acontecendo há muito tempo há muito tempo manipulando, distorcendo, omitindo a percepção que o indivíduo tem de si mesmo, da natureza ao seu redor e do modo como o sistema humano no mundo está organizado e funcionando. Antes deste cenário que nós estamos vivendo, de pseudo-pandemia, vivia-se um cenário de pura distração. Era a distração por conflitos tribais, ideológicos. Era a distração através de, da indústria, do... Da distração, do divertimento, como cinemas, parques de diversão e todo um esquema de pacotes de férias previamente estabelecidos, onde as pessoas descansam da sua rotina de escravidão. Hoje continua havendo um enorme movimento para distrair as massas hoje e muito mais do que antigamente, baseado no medo, na insegurança, na ansiedade e na depressão. Esse é o objetivo do sistema. Desejam que nós fiquemos vibrando em vibrações cada vez mais baixas e cada vez mais afastados das principais perguntas que podem nos levar à contemplação de verdades. Quem sou eu? O que faço aqui? De onde vim? Para onde vou? Qual o sentido de tudo isto? E essas questões filosóficas, bases, que até há relativamente pouco tempo atrás serviam de grande motivação de estudo e de debate entre aqueles que se interessam a pensar sobre esses assuntos, Hoje em dia, essas perguntas são motivo para gerar imensas situações de depressão e ansiedade, principalmente na juventude. Hoje nós vemos um índice gigantesco de suicídio entre a juventude e não só. E isso tem razão base, tem razões base bem específicas. A visão de vida que tem vindo a ser transmitida aos jovens e às pessoas em geral, ou seja, a cosmologia que tem vindo a ser divulgada e ampliada às pessoas, tem sido a de que nós vivemos num planeta insignificante, num universo infinito, e nós somos o vírus desse planeta insignificante num universo infinito e quando morrermos acabou. O impacto dessas percepções base que têm vindo a ser incutidas no ser humano, elas estão tendo o um, um efeito catastrófico que nós estamos vendo. por é que as pessoas estão aceitando tão bem toda esta narrativa e toda esta imposição que está acontecendo? Porque, desde há muito tempo, a percepção da realidade tem vindo a ser manipulada e tem vindo a fazer as pessoas escravas, trabalhando durante toda a semana, sendo sugadas no tempo e na energia durante toda a semana, para chegarem num fim de semana e simplesmente pararem. Numa apatia mental e espiritual, ficando assistindo séries ou então indo passear com a família e os amigos, sempre se distraindo com as infantilidades adultas que hoje estão disponíveis, que são imensos os brinquedos para adultos e toda a gente acha super legal. Ficar escravo durante a semana e depois ir curtir para uma disco ou ir curtir para uma praia com motos aquáticas ou parapentes ou bicicletas ou... e sempre o um movimento, o um movimento, o um movimento. E raramente existe um incentivo, ou quase nunca existe o um incentivo, para nós pararmos e apercebermos a real presença nos apercebermos de nós mesmos. Quão diferente poderia ser esta sociedade se as crianças, desde a mais tenra idade, fossem orientadas, incentivadas a se sentar com os amiguinhos, fechar os olhos e se perceberem da sua real presença? E se aperceberem que ele e os amiguinhos são todos uma e a mesma consciência. Porque isso é prática e objetivo. É uma ciência prática e objetiva. Essa questão espiritual de nós podermos nos aperceber de que somos todos uma e a mesma consciência. É possível para todos nós aperceber isso não existe ninguém mais especial do que ninguém nesse despertar da memória de o que somos verdadeiramente. É uma questão de nos predispormos a ficar quietos em silêncio e orientados na concentração certa, orientados sobre onde e como nos concentrar no centro de si. A percebermos a real natureza do que somos e a percebermos que aqueles que estão ali também sentados em silêncio, se concentrando conosco, são a mesma consciência que nós. Que em essência não existem muitos aqui na, na Terra, mas que todos somos um e o mesmo. E isso é maravilhoso. Essa tem sido a grande guerra contra a humanidade. Essa está sendo a grande guerra contra a humanidade. Não permitir que o ser humano aperceba a sua real natureza. Porque o ser humano que se apercebe da sua real natureza, ele deixa de ser controlado. Ele passa a ser mestre de si, cada vez mais mestre de si, e não mais suscetível a ser controlado por forças externas. Que manipulam a sua percepção e lhe dizem o que ele tem que fazer e pensar. Por isso é que existe um investimento tão grande no sistema corporativo de educação privada. Quando nós fazemos estudo, por exemplo, aqui no Brasil, como já fiz alguns levantamentos sobre isso, surpreendentemente descobrimos que o maior complexo. A maior corporação de educação privada do mundo é brasileira. Por que isso? Porque o Brasil é o país mais rico do mundo. O Brasil é simplesmente a maior fonte de riqueza material para o hemisfério norte do planeta. Então, tem que haver aqui um controle. Imenso da percepção de realidade das pessoas, e para isso existe o maior sistema corporativo de educação privada do mundo aqui no Brasil. Quando cheguei aqui no Brasil, em 2006, surpreendi-me com a qualidade da televisão brasileira, ou melhor dizendo, a falta de qualidade. Incrível! Se na Europa eu já identificava uh, a manipulação mental, toda a artificialidade do pensamento e de informações e de diversão, se eu já identificava isso, aquela Babilônia midiática que se vive na Europa, quando cheguei aqui no Brasil, eu surpreendi-me com o nível de estupidez, de alienação que é transmitido pela televisão brasileira uma intensa programação mental de controle mental como eu nunca tinha visto porque é isso porque o Brasil é o país mais rico do mundo em termos materiais e não só materiais mas eu estou falando em termos materiais em termos de commodities de ouro de água nióbio e outras fontes de riqueza mineral então o Brasil, nesse ponto, está num lugar muito especial. O brasileiro precisa tomar consciência de onde está assentando os seus pés. Mas para que isso aconteça, é preciso haver um despertar da memória de si, da sua real natureza. É preciso haver um despertar da história. É preciso haver um despertar da memória histórica, que tem vindo a ser com mais intensidade distorcida desde 1822. Mas já antes ela estava sendo distorcida. Hoje, quanto mais nós estudamos, mais vemos que há bem pouco tempo existia uma civilização muito evoluída. 300 anos atrás existia uma civilização muito evoluída. Com altos conhecimentos de construção, com elevadíssimos conceitos de beleza estética, com tecnologias em harmonia com as forças da natureza. Uma civilização assim só poderia existir se tivesse um alto conhecimento de si mesma, da real natureza espiritual. Mental e biológica de si. Não é uma civilização qualquer que constrói as gigantescas catedrais que ainda hoje estão em pé. Que até hoje é difícil alguém construir algo assim. Um exemplo disso é Notre-Dame, que sofreu um incêndio, sabe-se lá como e que o prazo para construir apenas o telhado de Notre-Dame são 20 anos. Foi o prazo que a construtora deu para a construção do telhado, só do telhado. E querem nos fazer acreditar que uma catedral dessas foi construída em época que só existia carroças, não existia energia elétrica, com pedreiras a muitos quilómetros de distância. E querem-nos convencer que foi uma civilização assim que construiu aquelas catedrais. E outros edifícios mais, pelo mundo todo. Nós vemos a mesma arquitetura no mundo todo. Nós vemos construções que são do Egito, que nos dizem que são do tempo das pirâmides e dos egípcios antigos, com exatamente a mesma arquitetura que nós vemos, por exemplo, na Casa Branca, vemos por toda a Europa a história está mal contada precisamos despertar a memória aqui no Brasil a partir do momento que a Junta maçónica tomou conta do Brasil em 1822 a destruição histórica tem sido ainda mais intensa existem livros contando a história Olhem bem o que, é que eu estou dizendo existem livros aqui no Brasil que supostamente são antigos e são de autores que nunca existiram. Não existe qualquer registro histórico da existência desses autores. E são considerados referências para, por exemplo, dizer que o Brasil era colónia de Portugal. É essencial haver um despertar da memória histórica e um despertar da real natureza de o que somos. O que somos verdadeiramente é consciência. Não tem forma, não tem dimensão. Olhem bem. Ouçam bem o que eu estou dizendo. Que eu já venho dizendo isso há muito tempo. Nós, quando acordamos de manhã, nos olhamos no espelho, achamos que aquele que está ali somos nós. Quando, em verdade, o que somos não tem forma, não tem dimensão. A mente consegue conceber algo assim? Não é com a mente que nós vamos entender isso aí. A consciência só pode ser apercebida pela consciência. Não é a mente que apercebe a consciência. Para que possa haver um paradoxo que é a mente lembrar da consciência é preciso colocar em prática alguns programas mentais que se chamam métodos de meditação que podemos dizer que raqueiam a mente e permitem que esta desacelere o seu funcionamento até a cessação do movimento mental e aí sim a consciência é percebida. Grandes questões filosóficas são desenvolvidas ao redor disto porque... Se a só a consciência apercebe a consciência? Se a mente não apercebe a consciência, quem apercebe a consciência? Como é que a mente consegue trazer a memória da percepção da consciência se a mente para o outro funcionar? São paradoxos filosóficos que são discutidos há centenas e milhares de anos. E são esse tipo de discussões, esse tipo de pensamentos filosóficos. Que nos incentivam a descobrir a vida e nos incentivam a descobrir o modo como esta realidade onde estamos funciona. É pela descoberta de sermos ponto de consciência que desenvolvemos o pensamento lógico de dois pontos formar uma reta, três pontos formar um triângulo, quatro pontos formar o sólido tridimensional mais simples que existe. Quatro pontos que formam um tetaedro, é o tijolinho, digamos assim, desta realidade. Eu estou despejando assim rapidamente estes conceitos, porque a partir daqui eu vou começar a focar mais estes estudos, para que possamos mergulhar de uma forma mais profunda no conhecimento de si e na desconstrução da realidade que estão querendo que nós construamos. O que somos verdadeiramente como egos são focos de atenção, pontos de observação do todo. Cada um de nós, cada pessoa que existe, é um ponto de observação. É um ponto que a consciência usa para observar o todo. O observador em nós é o mesmo. Não existem dois ou três observadores aqui na Terra. Existe apenas um único observador. Existe apenas uma única consciência. Quando se diz que somos todos um, verdadeiramente somos todos um. Por isso a palavra união. Um une a um. Um, a um. união. União. Esse é o um mistério da palavra união. É um unindo a um. Um união. A compreensão mais elevada destes princípios espirituais. Que podem ser refletidos em conhecimentos geométricos, eles são transferidos para a construção de cidades, de edifícios, de plantações, de sistemas de irrigação, e todo um complexo de sociedade humana. É preciso entender a real natureza do que somos para que possamos construir civilizações mais em harmonia com o que somos. Com a nossa natureza espiritual, biológica e com a natureza ao nosso redor. É esse tipo de conhecimento que a força não positiva não quer que nós nos lembremos. Eles não querem que nós despertemos a memória, o que em mim mora. Porque está tudo em mim, está tudo em nós. Quando um grupo de amigos se senta conversando numa mesa, tomando um café e debate os assuntos filosóficos sobre o sentido da vida, todos se sentem animados, todos se sentem vivos. Existe uma alegria vibrando porque estamos falando daquilo que mais queremos, daquilo que mais faz sentido. O planeta pode ser um jardim, cheio de árvores de fruto, porque a quantidade de sementes que existe nas frutas não não tem lógica haver pessoas com fome. Nós poderemos viver aqui num verdadeiro paraíso. Nós podemos viver a vida vadeando como poetas e artistas e pensadores e os artistas criam. Não precisam ficar trabalhando, trabalhando, trabalhando como escravos. O artista cria. E aquele que é artista e que cria sabe muito bem que quando está em processo criativo ele trabalha muito mais horas do que quando está trabalhando por obrigação e por dinheiro. Aquele que constrói criando produz muito mais e melhor. Do que aquele que constrói trabalhando. O dinheiro tem vindo a ser o substituto das relações humanas. Em vez de encontrarmos o bom entendimento entre nós, foi criado o dinheiro para mediar a forma como nós nos devemos relacionar uns com os outros. E o sistema financeiro tem vindo a ampliar os seus tentáculos. E tem vindo a tornar maior parte das relações humanas relações financeiras. Maior parte dos nossos encontros humanos envolvem relações financeiras, até os mais simples. Precisamos transcender tudo isso. Precisamos elevar o nosso espírito, a nossa sabedoria, despertar a nossa memória para que possamos criar relações humanas mais positivas, belas, construtivas. E é possível. Tanto que é possível que eu estou aqui falando sobre isso. Eu e muitas pessoas mais já participaram de projetos positivos e construtivos e belos em harmonia com a natureza. Projetos com crianças, projetos com adultos, projetos com árvores, com água com sol existem muitos projetos, muitos projetos positivos que possam, podemos criar para uma nova civilização nós só vamos conseguir nos unir contra o sistema de ditadura que está instaurado no mundo se despertarmos a memória e nos unirmos, precisamos de união e para haver união precisa haver um ponto comum que nos faz unir uns com os outros o ponto em comum é a natureza do que somos. Quanto mais pessoas despertam a memória da natureza, da real natureza do que são, mais pessoas estão em união. O que verdadeiramente somos não nasceu e não vai morrer. A nossa sobrevivência espiritual jamais teve em perigo não existe Salvador talvez se formos buscar o significado da palavra talvez até exista salva do precisamos de salva amores precisamos de salva amor precisamos que cada um de nós seja mestre em si então a partir desta linha de pensamento. Depois deste encontro que estamos aqui tendo, de estudo, eu voltarei a abrir o grupo do canal Daniel Simões, agora com muito menos gente. Neste momento estamos exatamente 110 pessoas, e como talvez já devam ter lido no que eu escrevi antes de abrir aqui o, o chato este encontro. Vou ser muito mais exigente. Precisamos criar neste espaço, e iremos criar neste espaço, um espaço de elevação do pensamento, de encontro de soluções e de despertar da memória. Não existe solução dentro do sistema. Não existe solução dentro do sistema, porque o sistema é o problema. Há pouco tempo eu escrevi, e acho que até partilhei no grupo, agora não estou lembrando, que o sistema, sabendo que existem cada vez mais pessoas, sabendo que o próprio sistema é o problema, começou a criar algumas vertentes ideológicas anti-sistema. Reparem bem: o sistema, sabendo que cada vez mais pessoas estão despertando o conhecimento de que o sistema é o problema e que não existe solução dentro do sistema, o próprio sistema criou ideologias anti-sistema, para que eles as pudesse controlar e manipular. Ideologias como o marxismo, como o anarquismo, ismos, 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 bolhas que dividem as pessoas ainda mais. O que nós vemos são as pessoas que estavam dentro dessas bolhas ideológicas antissistema hoje estarem a defender com unhas e dentes o sistema de opressão e de totalitarismo. Isso é bizarro. É bizarro. Como é que isso pode acontecer? Pessoas que estavam dentro de bolhas ideológicas antissistema hoje defendem o sistema com unhas e dentes. A razão é simples, porque esses sistemas. Essas linhas ideológicas foram criadas pelo próprio sistema. E eu está aí. As pessoas que estavam ligadas nessas linhas ideológicas defendendo o próprio sistema. A partir de hoje, daqui a pouco, quando terminar aqui o encontro, eu vou ligar o grupo, reativar o grupo. Espero que faça um bom usufruto do espaço. Eu espero que. Tenham a oportunidade de fazer mais perguntas a mim sobre o trabalho que tenho vindo a desenvolver, porque se muitas percepções e informações eu tenho trazido, é também muito graças a pessoas que me fazem perguntas e me pedem para falar sobre alguma coisa. E aí eu tenho a oportunidade de desenvolver mais percepções e trazer mais informações sobre determinados assuntos e, e percepções no geral. Espero que vocês saibam aproveitar esse espaço. Vou ser bem mais exigente. Não vou aceitar divagações, uh, nem postagens dessa pseudo-pandemia, porque já se sabe como é fica caindo é, compartilhamento atrás de compartilhamento, atrás de compartilhamento e não há diálogo, não há conversa, não há estudo. Não vamos cair nesse ciclo vicioso aqui neste espaço. Existem mil e um espaços virtuais para falar sobre a pandemia, a pseudo-pandemia, e para divulgar informações sobre esse assunto que precisa, se a luta tem que ser travada e está sendo travada. Mas aqui este espaço não vai ser um espaço para isso. Meus amigos, os micros estão desligados. Se alguém quiser falar alguma coisa, se quiser fazer pergunta, quiser... Comentar, contribuir com ideias e percepções, é só clicar no vosso nome e clicar em acenar, que aí eu sei que está querendo falar, e abrirei o micro para, com muito bom gosto, ouvirmos vocês. Oi, lenis tudo bom? Pode falar, bom Oi. dia. Bom dia, tudo bem? É, primeiro, gratidão pela sua explanação, foi maravilhosa. E segundo lugar, considerando que nós estamos num Brasil tão vasto e somos pessoas ligadas aqui online, pergunto se existiria a possibilidade de você um dia conduzir uma meditação? Para que a gente vá exercitando essa busca do ponto de consciência entre nós. Existe essa possibilidade ou a tecnologia impede? Teria que ser fisicamente? Essa é uma pergunta muito boa, Lenice. Até há bem pouco tempo, eu tenho uh, não tenho usado a virtualidade para ensinar meditação, porque sempre percebi a virtualidade como algo. Uh, Meio impessoal demais para isso. Mas, ultimamente, eu tenho vindo a ponderar em alguns grupos fechados uh, essa possibilidade, porque os tempos estão urgentes. E agora você traz essa questão, então é algo para eu pensar ainda mais seriamente sobre isso. Vou pensá lo nisso, tá? vou sentir com muito carinho essa sua. Pergunta. Muito grato. Eu que agradeço. Obrigada. Nós que agradecemos. Tereza, eu vi você acenar, mas aí deixou de acenar ainda está querendo falar. Ok, o micro está aberto. Posso falar? Tem que clicar no seu micro, Tereza, para nós ouvirmos você. Tá bom agora? Agora tá. É mais uma pergunta em cima de tudo isso que você colocou. Eu, de vez em quando, assisto vídeos de um alemão. Ele mora a alguns quilômetros de Berlim e lá é, parece que são vilas. Ele tem, ele mora numa vila e acabou, ele começou sozinho e depois formou, tem tipo uma comunidade lá. E ontem eu estava assistindo um vídeo dele e ele fez uma experiência na Noruega uns anos atrás de viver um ano sem dinheiro, sem uso do dinheiro nem físico nem digital nem nada apenas trocando coisas e aí depois agora ele voltou para a Alemanha ele tem esse grupo lá eles plantam e eles conseguem é, sobreviver dessa maneira então eu acho que e tem uma outra mulher que também mora em Vermont lá nos Estados Unidos e ela também mais ou menos que vive assim então existem vários pontos do Globo, pessoas que têm essa, essa essa iniciativa, essa aspiração de viver fora do sistema. Mas por outro lado, a gente sabe que essas pessoas do sistema, eles não, como você fala, eles não vivem, e deixam viver. Eles são viciados em poder. Então incomoda. O fato de existirem pessoas que querem viver a parte. Eu acredito até que eles sejam capazes sim de destruir até com armas que a gente nem conhece esses grupos. Então, eu que eu eu queria saber qual a sua percepção no caso de nós começarmos a, a fazer isso cada um onde mora do jeito que pode com as pessoas que tem ao redor. Se nós começarmos a formar esse tipo de grupo onde é, é, se consiga viver completamente fora do sistema, buscando aquilo que é o nosso desejo, que é a busca de si mesmo, que é, é, é um reencontro de cada um consigo mesmo, dessa memória, você acha isso. É, isso seria tipo um mundo paralelo ou isso migraria? Não sei se eu vou me fazer entender. Migraria automaticamente por uma questão de frequência de para um outro um outro patamar, uma outra densidade. Eu não sei se eu, eu me fiz entender por você, porque são frequências diferentes, são atitudes perante si mesmo e a vida diferentes. Você acha possível nesse mundo heterogêneo a coexistência de pessoas que, que vão ser escravas de um sistema e pessoas totalmente livres? Ou você acha que a própria mente, a própria consciência, por já estar trilhando um outro caminho, isso mesmo resultaria é, numa cocriação? Nós criaríamos tipo um, um espaço em função dessa energia, dessa frequência. É isso. Grato, Tereza. Entendi perfeitamente a pergunta. E essa é uma das perguntas pertinentes, mais importantes a serem feitas. Porque perante tudo isto que eu falei, existe um ponto essencial a ser ponderado é que o mal existe. Se o mal existe, então o que é que nós vamos fazer com o mal? Não é? Essa é das questões mais difíceis de nós encontrarmos respostas. Por isso é que existe, em todas as sociedades que se têm formado até hoje, existe a, a luta. Da balança entre a segurança e a liberdade. E o que nós vemos hoje, e que tem sido essa fórmula pela qual nós temos andado presos em ciclos viciosos, é que quanto mais segurança nós temos, menos liberdade temos, e quanto mais liberdade temos, menos segurança temos. E o caminho que eu vejo, o único caminho viável que eu vejo nesse sentido, é nós continuarmos jogando sementes. Para que nós consigamos chegar a um nível onde possamos ter muita liberdade e segurança ao mesmo tempo. Hoje, atualmente, isso é uma utopia. Não, não tem como viver isso aí. Mas se eu olhar para 20 anos atrás, hoje existem muito mais pessoas antenadas no que está acontecendo, realmente, do que, do que havia há 20 anos atrás. Ah, no, nos anos 90, início do século XXI, eram pouquíssimas pessoas falando sobre a instauração de um governo mundial, sobre o sistema de controle tecnológico, manipulação mental. Eram pouquíssimas pessoas, principalmente na língua portuguesa. Hoje são muitas mais. Então alguma coisa está mudando. O que vejo que posso fazer agora, na minha situação, e cada um tem que examinar qual é a sua situação pessoal. O que posso fazer é procurar lançar sementes no coração e na mente das pessoas para que nós começamos a pensar estas coisas, falar sobre isso e, o máximo possível, criar outro tipo de vida. Por exemplo, quem, quem puder produzir comida que produza, quem puder comprar diretamente ao produtor que compre, ou quem puder comprar. A quem vende produtos diretamente do produtor que compre a essas pessoas são pequenos gestos que nós podemos fazer que podem fazer toda a diferença. Algumas pessoas já estão fazendo em suas casas tecnologias de captação de energia elétrica para gerar energia elétrica nas suas casas através de energia solar ou através de captação de energia elétrica do ar. É passo a passo. Nós estamos a passo a passo a fazer isso. Precisamos urgentemente despertar a nossa memória para isso, que as soluções existem e são muito mais simples do que aparentam. Só que existe um ponto essencial no meio de tudo que para o qual nós precisamos nos unir para chegar nesse objetivo, que é conquistar o direito de nos organizarmos do jeito que nós queremos. E isso é aquilo que não, ainda não conseguimos conquistar. O despertar da memória de o que somos, o despertar da memória sobre a mentira histórica em que nós estamos envolvidos, porque descobrir a verdade, a verdade histórica é mais difícil do que descobrir que existe uma mentira, porque a mentira nós conseguimos ver, pois a verdade é que fica mais difícil de ver. Mas o despertar da memória sobre esses pontos essenciais é que nos vai permitir criar uma massa crítica de pessoas que começa a exigir aos governos, ao Estado, ao sistema, o direito de se organizar ao redor das coisas que nos são essenciais à nossa sobrevivência e bem-estar do jeito que nós quisermos, sem ter que dar satisfações a ninguém. E isto aqui é... Eu não sei aqui quem é que leu o livro Percepções, que escrevi e distribuí, tem vindo a distribuir ao longo dos anos de forma gratuita. É um livro com 60 e tal páginas. E uma das coisas que eu chamo a atenção é um livro que fala essencialmente sobre a união como solução, como a única solução para o ser humano. Uma das coisas que eu falo lá é nós temos muita consciência de que nós não estamos a viver a união, nós estamos em cima da ponte que vem da barbárie, não estamos já vivendo na barbárie, estamos atravessando a ponte até a união, mas ainda estamos em cima da ponte. Então, ao estarmos em cima da ponte, ainda não conseguimos viver como nós sonhamos num estado de união. Para nós conseguirmos viver nesse estado de união Precisamos, primeiramente, chegar a uma massa crítica de pessoas que começa a exigir o direito de viver, de se movimentar, de se organizar do jeito que quiser, sem ter que dar satisfações a terceiros. E sem prejudicar terceiros, claro. Porque se nós criarmos sistemas de organização que prejudicam terceiros, então já não estamos a viver esse princípio de vive e deixa viver. Não é? Então essa, essa questão Teresa que você colocou é muito importante, super pertinente e que merece a mais assim a mais atenção possível que a gente conseguir porque é aí que está o grande problema, a grande pedra no sapato é aí o que é que nós fazemos com as forças não positivas? Precisamos realmente disso é conquistar primeiramente a liberdade de nos organizarmos. E para isso, para que nós consigamos conquistar esse direito, precisamos chegar a uma massa crítica de pessoas exigindo esse direito. Por exemplo, hoje em dia, estamos procurando lutar para não nos vacinar. É, é esse princípio: princípio. É, Deixem-nos viver. Deixem-nos em paz. Porque que é que onde vir aqui bater na minha porta? Querem botar essas porcarias dentro de vocês? Coloquem. Agora não venham querer me bater na porta. Ainda temos uma longa caminhada, estamos, temos uma longa caminhada até nós conseguirmos chegar uh, a uma civilização de um, com percepções mais elevadas e práticas mais elevadas, mais em harmonia com, com a natureza. Mas estamos aqui, estamos conversando sobre isso, já estamos muitos nós a fazer experiências e a colocar em prática diversas coisas, mas ainda temos grandes desafios pela frente, principalmente agora neste pseudo-cenário pandémico, que estamos vivendo, né? O Eduardo pode falar. Tem que clicar no seu micro. Oi, oi, oi. É, oi, Daniel, oi, pessoal, bom dia. É, você falou do negócio da história, né? Tem, não sei se vocês conhecem no, no YouTube, tem um, tem um canal que é o Instituto Mucaraj, Mucaraj Brasilã, é, e eles fizeram um estudo de mais de 300 mil documentos históricos. Onde ele demonstra que nunca houve, o Brasil nunca foi colônia de Portugal, e sim fazia parte do reino de Portugal, do Império. E é muito legal o trabalho dele também. Outra coisa, eu moro aqui também na, na tô, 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 tenho minha horta, né? Estou reformando ela agora. Praticamente assim, é 80% do que do que eu consumo de alimentos eu estou conseguindo tirar aqui, né? Da, da, da minha propriedade do lugarzinho aqui onde eu vivo. Né, que eu, mas é, eu acho que esse é o caminho mesmo da gente montar pequenas é, comunidades e tentar o máximo possível de autossuficiência sem, sem, <laughs> e nos libertarmos de, de, desse estado que invasivo e tudo mais. Né? É, isso, é, pra, pra, é, esse trabalho que eu, que eu citei atrás aí do, do, do Instituto Mucarraje é muito interessante e para quem quer conhecer um pouco mais da história do Brasil, é, a pesquisa dele é muito boa, tanto quanto a sua, viu, Daniel? É, é bem interessante. Então, é isso, minha dica, só uma, uma sugestão para o pessoal aí que quiser se aprofundar mais nesse assunto. Tá bom? Então, bom dia a todos e tudo de bom. Grato, Eduardo. E, cara, 80% da comida está sendo produzida por você, isso é uma conquista muito grande, muito bom isso aí. E o Instituto Mucaraz, eu conheço, sim, já conheço o trabalho do professor L'Oreal Rocha, já há muitos anos, e estudo o trabalho dele, uh, e tenho contato com o professor Lóriel Rocha, direto com ele, uh, e é, sim, um trabalho, assim, muito bom. Esse trabalho de pesquisa que você mencionou foi desenvolvido por três brasileiros, uh, e foram pesquisas feitas em documentos, essencialmente em Portugal, na Torre do Tombo, em, uh, no Porto, na cidade do Porto. A Torre do Tombo é um dos arquivos portugueses mais antigos que existe, e eles foram procurar nesses documentos antigos, anteriores a 1822, ou seja, uh, o ano da independência, da suposta independência do Brasil, não é? porque nada mais foi do que uma subjugação ao Império uh, inglês e a família Rothschild, o sistema bancário de Londres, essencialmente, e maçónico. E eles foram procurar e não existe referência nenhuma que Brasil era colônia. Brasil tinha total independência administrativa, tanto que o nome do reino era Reino de Portugal, do Brasil e dos Algarves. Algarves é a região sul de Portugal que naquela altura tinha independência também administrativa. Porque era onde estava concentrada a escola de navegação, a escola de Sagres, fundada pelo Infante do Henrique. Então toda essa história ela precisa ser recuperada, essa memória histórica. Mas por que isso? Por que esse ataque a Portugal e ao Brasil? Por duas razões. A primeira de todas é que Portugal foi o último reduto, digamos assim, do cristianismo, do verdadeiro cristianismo na Europa. Portugal começou a ser altamente atacado, é um dos países que mais foi atacado na Europa uh, em, relação, em questões mentais e administrativas e até conquista de, do sistema governativo, porque Portugal preservou algo que é pouco conhecido, que é o culto do Espírito Santo. Quando nós pensamos em termos lógicos, Uh, e em termos cristãos, é? bíblico. o Antigo Testamento tem a ver com a época do Pai. Quando Jesus nasce, tem a ver a Era do Filho. Mas depois da Era do Filho, o mais lógico seria, então, dentro desse pensamento de trindade, seria a Era do Espírito Santo. E supostamente essa Era do Espírito Santo nunca chegou. Não é? A Era do Espírito Santo seria a Era onde... Uh, as pessoas iriam descobrir a real natureza de si, iriam descobrir o seu real potencial mental e espiritual, e se tivéssemos realmente descoberto isso, poderemos comparar um pouco para nós contextualizarmos só um pouco do que estamos falando com yogis da Índia. Se nós tivéssemos realmente despertado a era do Espírito Santo, hoje não estaríamos precisando de celulares para falar uns com os outros à distância. Nós teríamos poder suficiente para saber usar as ferramentas mentais e espirituais para podermos uh, viver uma civilização sem isto aqui, tudo que a gente está vivendo. Nós estamos sendo envenenados mental e fisicamente. Para oprimir o desenvolvimento espiritual e mental do ser humano, que vai muito além daquilo que nós imaginemos. E, por exemplo, Hollywood tem vindo a fazer grande incidência uh, nos filmes sobre poderes mágicos, essencialmente com jovens e idade estudantil e com poderes mágicos. E coloca aquilo numa dimensão assim. Uh, artificial, digamos assim, uma realidade que não é objetiva e essa realidade pode ser objetiva não do jeito que o Hollywood mostra, num jeito muito mais equilibrado porque é preciso haver um equilíbrio com, a força da, com as forças da natureza para que haja um bom desenvolvimento das forças mentais e espirituais. Ora, juntando esse último reduto do verdadeiro cristianismo na Europa que é em Portugal. Nós começamos a compreender porque Portugal foi um dos principais países atacados e, consequentemente, o Brasil. O Brasil, porque o Brasil une todo o conhecimento e o espírito africano de África, mas África raiz, não é essa África que nos querem transmitir também, que passa fome, que vive em guerras permanentes. Não é essa África, é a África raiz, a África da natureza. África dos povos indígenas que têm altos conhecimentos espirituais e cosmológicos, como, por exemplo, os povos aborígenes da Austrália. E no Brasil juntas, se une-se esses conhecimentos que também têm vindo a ser manipulados e controlados e, por isso, a grande incidência de controle mental aqui no Brasil. Porque o Brasil materialmente é o país mais rico do mundo. E já que você, Eduardo, trouxe isso e, e está me dando possibilidade de falar isto aqui, posso dizer que o Brasil é também o país mais rico espiritualmente que existe. O conhecimento espiritual que existe aqui no Brasil e que tem vindo a ser atacado de várias frentes é também um dos maiores tesouros da humanidade. Podemos dizer que um dos maiores tesouros da humanidade que existe em termos espirituais seria o Tibete. Que foi atacado pelo regime comunista chinês e que hoje estão querendo fazer acreditar que o Tibete era um, um país que vivia num alto sofrimento, escravizando o seu povo. E não era nada disso. As pessoas eram. Talvez o povo mais feliz da Terra fosse o, o povo tibetano, junto com o povo aborígeno, na altura, que hoje também está sofrendo imenso, principalmente na, nas camadas mais jovens que estão sendo. Eh, cativadas, né? estão sendo puxadas, tentadas pelo sonho americano de, de visual e de pop e de ondas culturais, né? ou seja, essa, essa força nihilista demoníaca que está circulando a Terra, ela ataca os principais pontos de tesouros espirituais. Nós vemos isso aqui no Brasil, Portugal, Tibete, e nos aborígenes da Austrália e diversas tribos em África. Tem tribos em África com conhecimentos espirituais e cosmológicos assim que dentro da versão oficial da história é incompreensível como é que eles têm conhecimentos cosmológicos como os que eles têm. Porque eles têm conhecimentos de coisas no espaço que não se vê a olho nu. Como é que eles sabem disso? E existe muito conhecimento na Terra, espiritual, que precisa ser salvo. Essa memória espiritual é a memória de si, precisa ser preservada. Quem não conhece o trabalho do professor Lóriel Rocha, procure Instituto Mucaraj, não é fácil escrever esse, esse nome, mas escrever uh, Instituto Mucaraj, do jeito que consegui escrever L'Oriel Rocha, encontram o canal e, e sugiro. Eu sugiro, é daqueles canais que vale a pena começar a assistir do início para o final. Tem canais que eu já assisti todos os vídeos, assim, porque merecem a pena. Sônia, pode falar, por favor. Só clicar aí no micro. Bom dia, bom dia a todos. Bom dia. Bom dia. Olha só, o que eu percebo é que nós estamos numa grande desconstrução desse nosso mundo e essa é uma eu vejo assim que a, uma das coisas que eles querem e buscam incessantemente é apagar nossa memória e principalmente nos deixar presos e fincados nessa fisicalidade sem a espiritualidade e sem essa capacidade de ver o todo que esse universo é abundante é riquíssimo e que não haveria essa necessidade de bolsões de miséria e, e tudo mais. Então, eu acho que o caminho é a autossuficiência, mas é também a busca de si mesmo no, nessa nesse foco de consciência, onde a gente possa expandir essa consciência e também resgatar essas memórias que foram. Que foram manipuladas, seja por controle mental, seja por por retirada de. Enfim, porque o que a gente vê é que a história e tudo que tem sido apresentado dentro desse sistema mecanicista, separatista, uh, completamente. que gera justamente essa desunião. Porque ele é um, é um sistema projetado para isso, para que as pessoas não interajam, não busquem e se, se sintam na condição sempre de vítimas de um sistema. E a gente cai nessa armadilha. Sem porque nós, nós fomos perdendo muitas das nossas capacidades de. Aliás, nós. Eu acho viemos de alguma forma sobre um certo véu dentro dessa nossa dimensão que a gente vive essa 3D aqui eu acho que a gente veio sobre uma espécie de véu do esquecimento sabe então são forças são forças que, que não são só forças desse mundo aqui que às vezes eu, eu, eu percepciono assim eu acho que tudo isso que está acontecendo não é uma coisa só não vem só desse, Desse nosso desse nosso mundo porque uh, eu vejo a força que que esse grupo de controle tem esse, esse esse grupo que é considerado o topo da pirâmide tem e sobre assim sobre todas as percepções da maneira como eles são eles colocam para nós entendeu então eu acho que a grande busca sim a, a, a busca de de comunidades autossustentáveis, assim que, se, que compartilhe, enfim. E esse é o caminho, é o grande desafio da nossa do, do momento que eu acho que a gente está vivendo hoje. É isso. Bom dia para vocês. Graças, Sônia Se me permite dar uma sugestão, retire as palavras. Eu acho das suas palavras. Porque diga com convicção o que você está dizendo, porque é isso mesmo que você está falando. Então, retire o eu acho e diga é isso, sem medo de estar errando. Se nós errarmos em alguma coisa nas nossas palavras, a gente corrige depois, mas nós ganharmos a convicção, porque é isso mesmo. Eles estão trabalhando em cima da memória para nós vivermos em amnésia. E. É nós vivemos verdadeiramente numa realidade de abundância. É uma realidade de abundância. Basta, basta cair um pouquinho de chuva, fica tudo verde. Só um pouquinho de água e já está tudo verde. Basta nós olharmos a quantidade de sementes que existem nas frutas e nos legumes. Basta nós vermos a quantidade de água que existe, existe muita água. Não existe gente demais no planeta que existe é grande concentração populacional. A maior parte do planeta está vazio. Então eles têm vindo a, a manipular todas essas percepções para que a gente ache que estamos vivendo nessa realidade de escassez, quando nós vivemos uma realidade de abundância. É preciso nós estarmos aqui a conversar sobre isso, trazer essas palavras para nós recordarmos e começarmos a, a ganhar convicção, começarmos a, a falar sobre isso com outras pessoas cada vez mais e somos cada vez mais que já não estão dormindo não não estamos completamente acordados porque nós ainda não sabemos de, de um bocado de informações chaves não é uh, como é que isto estudo foi criado quem criou o estudo dizer ah foi Deus que criou isso é muito simples isso aí é, é dizer se a gente colocar Deus na vontade tudo aí tudo está explicado e nada ficou explicado não é? Então tem muita coisa que nós ainda não entendemos, mas nós já estamos a, a acordando, já estamos despertos o suficiente para estar a ver a enorme mentira em que estamos envolvidos. E, e é isso, né? eles estão trabalhando para a desunião entre nós, estão trabalhando para a amnésia, mas nós estamos recuperando a memória, nós estamos, já estamos vendo a enorme mentira e somos cada vez mais. Que maravilha. Que assim seja, né? Olha, com licença, um instantinho. Olha, eu moro, eu moro no, no, aqui no interior de São Paulo, eu moro num sítio aqui, e ao meu redor, assim, aqui tem um lugar aqui próximo de, de Atibaia, aqui, e, e tem, tem muita plantação de eucalipto, e tem mais vários sítios aqui. A maioria das pessoas aqui. Do, do, da, dessa geração mais nova eles não compram não não plantam absolutamente nada não tem quase nada nas suas propriedades é tudo comprado nos mercados da cidade. ou seja, se tiver um problema de abastecimento todo mundo fica sem comer e a terra daqui tem água eu, eu fico eu fico eu, eu, eu vou conversando com as pessoas estou tentando né, de alguma maneira é, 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 trazer de volta esse resgate porque há, há duas gerações atrás que era produzir tudo e agora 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 ninguém mais eles moram no sítio vivem ali e não não fazem não plantam não tem não uma horta não tem um os que gostam de comer carne não tem tem espaço tem terra tem tudo e não produzem a própria comida não aproveitam absolutamente nada do e é tão simples aqui porque tem uma abundância absurda eu aqui em pouco tempo consegui tipo Estou bem perto da minha autossuficiência, né? e eu vejo que as pessoas e, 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 estão cada vez mais dependentes. Né? Saem daqui do meio da cidade, da, do, do, onde quase não tem convivência. A gente vive né? é, bem, bem é, fala, conceito um certo isolamento. E o pessoal vai lá para a cidade tomar vacina. Eu fico. <laughs> e assim, vai pegar doença de quem <laughs> se você convive com quase ninguém? É uma coisa meio distópica né? que a gente está vivendo. E, e, as, e é, é uma fala, é uma, estão uma, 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 acabando com a autoestima, com o individualismo, porque você não constrói o é um individualismo saudável. Que assim, eu entendo eu que a, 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 se, se, é, uma comunidade é construída de grandes indivíduos, né? então a gente tem que fortalecer o indivíduo para que ele aumentar a autoestima é, e para que a gente consiga construir algo, né? é aos pouquinhos assim eu tô conseguindo ao meu redor é um aqui outro ali conversando no dia a dia e a gente vai resgatando essa cultura de, de, de do, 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 do cultivo da, da, da do, do, do conhecer assim eu tô, é, é, de, de se conhecer e não esperar que o conhecimento venha tudo de fora é, simplesmente como, como é, absorvendo né? as pessoas não têm é, se quer se a acreditar no que no que vem né porque tá na cara um monte de coisa e, e, e eles se negam, as pessoas estão se negando a acreditar, a enxergar a realidade. É, essa é a percepção que eu tenho, que eu, que eu, que eu sinto aqui ao meu redor, né? Mas é, parece que é, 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 é a dificuldade de encarar a realidade, por quê? Porque isso aí vai ter que romper um monte de paradigmas, inclusive que fazem as pessoas tá sempre, estarem sempre. Se sentindo é, insatisfeitas, né? porque está sempre numa, numa ansiedade, é, é, e, e isso. É, só que o medo de, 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 de se ver, de ter que, ter que, ter que se, se, se é, conhecer de fato, porque para a gente é, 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 construir mudanças, a gente tem que primeiro começar a mudar a gente mesmo, né? nada vai vir de fora, senão a gente. Senão a gente Fizer um processo interno que tem que ser de dentro para fora. Isso eu entendo assim, né? Então a gente tem que começar a construir a nossa mudança, servir de, de, de pequeno exemplo para os que nos estão próximos, né? Pra, e assim, e, e, e incentivando, porque falar ah, ali deu certo, então eu vou conseguir também. É, então, nós estamos um pouco carentes de bons exemplos, assim, de indivíduos que, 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 que têm coragem, né? E, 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 enfim, é, entendo mais ou menos assim. Eduardo, eu quero dar-lhe os parabéns a você e incentivá-lo a continuar esse trabalho de julgar sementes no coração das pessoas, porque uh, criou-se um, um paradigma muito grande, um preconceito muito grande em relação à enxada. E hoje em dia acha-se que evoluir como ser humano, tornar-se um ser humano melhor, é trocar a enxada pela caneta. Só que esse tem sido um dos principais problemas da humanidade. É trocar a enxada pela caneta e pelo teclado. Hoje em dia já nem é caneta, né? é o teclado. É... O que não, ainda não se entendeu muito bem, e é isso que é preciso entender, é que para fazer um bom trabalho com teclado e com caneta é preciso conhecer a natureza. A natureza conhece mexendo na terra, botando o pé e a mão na terra, plantando. Olhando as chuvas, ver como é que a natureza funciona. Esse conhecimento é o conhecimento superior aqui na, na Terra. É um dos conhecimentos superiores. Então, é, quebrar esse tabu de que trabalhar a Terra é ser um ser humano inferior a nível social, isso é essencial quebrar esse, esse tabu, porque foi toda a propaganda. Oh, eu falo propaganda e está passando aqui um carro a fazer propaganda do, do Estado Federal. Aqui é a propaganda consumista uh, que é o sonho americano que tem fe feito com que as pessoas larguem as terras e vão para as cidades criem enormes concentrações populacionais e isso sim é que gera o grande problema porque gera imensos detritos imenso lixo e não produz praticamente nada e, e tem feito as pessoas se afastarem desse conhecimento atrás do sonho americano. É possível fazer um milhão de dólares, é possível ter o seu lugar ao sol e todos esses blá-blá-blás que Hollywood tão bem tem espalhado, né? e até a indústria da distração, né? tem espalhado isso aí na cabeça dos jovens. Eu próprio, quando era jovem, fui influenciado por esse tipo de cultura. Mas por alguma razão acabei por não cair tanto nessas armadilhas e hoje estou com a visão de vida que tenho, né? Mas é isso, Eduardo Cara. Eu incentivo você realmente a continuar esse trabalho, que isso aí é dos trabalhos mais valiosos hoje em dia. Nós fomos conduzidos a viver independência, a abandonar o que era a verdadeira riqueza para ir em busca desse, desse sonho. Então ficamos dependentes em todos todos os setores da nossa vida. Então eu acho que agora o caminho é o, é, o caminho é, o caminho eu acho não é o caminho é contrário. O caminho é voltar a fazer buscar o conhecimento de si realmente, né? E, e realmente também uh, trabalhar na sua autossuficiência, que eu acho muito louvável. Eu moro na cidade, mas eu tenho minhas plantações aqui, porque eu acredito que a coisa é por aí. Imagina, a gente fica imaginando todas as situações que podem ocorrer, digamos, como aconteceu aquele apagão lá no Amapá quatro dias numa cidade, sem luz. O que que acontece? Né? Então, eles têm tudo isso nas mãos. Eles têm todo o controle. E eles podem aterrorizar cada vez mais as pessoas assim. Quando, na verdade, a gente vive num estado de abundância. Só que nós perdemos completamente a conexão. E, olha isso, nós estamos aqui com o celular compartilhando ideias. Como o próprio Daniel disse esse esquecimento de que nós mesmos de que essas comunicações poderiam ser feitas de outra forma de que a gente tem poderes não para mas que possam, possam ser usados assim para o bem de todos não como forma particular de de, de, como é que é, de, de Uh, de, de enriquecimento próprio, mas de compartilhamento. Que esse é o verdadeiro. Sim, quando eu vejo, por exemplo, os, os agricultores ali da da feirinha orgânica, como eles se ajudam, como todos se ajudam ali. Como quando tu vai, quando a gente vai numa fazenda, num lugar, aquela pessoa trabalhando, aquilo ali é a verdadeira riqueza. Essa é a verdadeira riqueza. E a gente esqueceu muitas coisas, muitas, muitas é uma é, é um trabalho que a gente vai ter que eu por exemplo hoje em dia eu estou em busca de conhecimento um conhecimento verdadeiro que possa ajudar não só a mim mas aos demais porque eu sinto como é que eles estão nos levando de que forma eles estão nos levando para onde eles eles querem nos levar cada vez mais eles e nós seremos conduzidos caso a gente aceite por isso que eu digo a gente não pode se fazer de vítima a gente tem agir de forma consciente buscando uma expansão de consciência né? em busca de uma, de uma mudança de paradigma dentro dessa sociedade que já se mostrou completamente dentro desse paradigma que é completamente falido o campo tem homens, mulheres e trigo arados tratores paisagens Bom, com as palavras de Sônia terram nosso encontro de é. hoje. Espero que vocês tenham sentido benefícios deste nosso encontro. Tenha sido bom para todos e agora se um abrindo é com um todos para que para nós possamos ter aqui encontro bem, vale. bem produzido e possamos criar uma vida nova mais positiva em todos nós. então agradecendo muito. Outra vez a vossa presença e as vossas valiosas participações.